galera, tranquilo com vocês, beleza? Bom, galera, eu estou muito ansioso para a estreia desse novo filme, né? Até porque é o último filme do Harrison Ford interpretando Indiana Jones, e você percebe, né, que ele está dando o melhor de si, ele já se machucou, já teve confusão na produção do filme, e os caras estão se esforçando para o filme sair, né? Estão filmando ainda na pandemia, né, cara? Então, você vê que está havendo um esforço da produção para esse filme sair. E embora a franquia tenha muitos erros de continuidade, né, é inegável, cara, que em termos de roteiro, os filmes são perfeitos, né? Agora, em termos de edição, cara, tem muitos erros, e futuramente eu vou fazer um vídeo mostrando os erros dantescos que existem nos filmes em relação à edição, cara. Tem cada erro. O segundo nem tanto, agora o primeiro, o terceiro, cara, tem muitos erros, mas em termos de roteiro, esses são os melhores, assim. Não, também gosto muito do segundo, cara, eu gosto de todos, assim, mas o segundo, pra mim, eu me amarro naquela parada de ser meio dark, assim, entendeu? Mas enfim, cara, eu tô trazendo uma informação aqui pra vocês, tá? E sempre que tiver informações novas, eu irei trazer. E também fico muito animado em saber que o Antônio Bandeiras, cara, vai estar neste novo filme. Se eu não me engano, ele vai interpretar um vilão, né? Mas enfim, chega de falar, né? Vamos pro vídeo aqui, galera. Vamos lá. O elenco de Indiana Jones 5, produção dirigida e escrita por James Mangold, conta com diversos grandes nomes de Hollywood, como Phoebe Waller-Bridge, Mads Mikkelsen e Harrison Ford. E no dia 15 de julho de 2021, outro ator icônico da indústria cinematográfica foi anunciada como parte da equipe de Indiana Jones 5. Segundo informações do Deadline, Antônio Bandeiras é o mais recente ator a ser contratado para atuar no filme ao lado de grandes estrelas. O papel dele ainda não foi divulgado porque a quinta parte da lendária franquia de Lucasfilm ainda está em produção. Também não foi divulgado se Antônio Bandeiras será vilão ou herói. Antônio Bandeiras atuou em sucessos de Hollywood inspirados no filme Indiana Jones e os Caçadores da Arca Perdida, primeiro filme da saga, dirigido por Steven Spielberg. Recentemente, Antônio Bandeiras foi escalado no elenco do filme Uncharted, baseado nos jogos de videogame produzidos pela Naughty Dog. Antônio Bandeiras também foi contratado para atuar no quarto longa-metragem da franquia A Múmia, mas o filme nunca saiu do papel. Vale lembrar que as filmagens de Indiana Jones 5 estão em atividade, ou seja, o público pode ver algumas fotos dos atores caracterizados para o filme. Até o momento, os fãs podem fazer teorias e imaginar cenários nos quais Antônio Bandeiras e Harrison Ford se enfrentam durante o filme. Galera, antes de terminar o vídeo, eu quero dizer que eu vou deixar uma playlist com todos os vídeos relacionados ao Indiana Jones. Vou deixar fixados no primeiro comentário aqui do vídeo, tá? Pode clicar e assista todos os vídeos, tem vários, cara. Mas eu indico que você assista o vídeo sobre o filme Indiana Jones e o Templo da Perdição, que eu fiz há pouco tempo atrás, né? Ficou muito bacana mesmo, muito bacana. Ali eu conto todos os detalhes relacionados ao filme. E é isso aí, galera. Agora vamos continuar aqui com o vídeo aqui, tá? Espero que você esteja gostando. E é isso aí, vamos lá.
Steven Spielberg continua como produtor ao lado dos parceiros de longa data, Kathleen Kennedy, Frank Marshall e Simon Emmanuel. O maestro John Williams, compositor da canção-tema da franquia, também volta para o quinto filme, e o elenco conta ainda com Boyd Holbrook, Shawnee Renee Wilson e Thomas Caitlin Clatchman.